Olá você, e aí, como é que vai? Tudo bem? Mais um vídeo aí do canal Miseravão Lima. Antes do vídeo, eu gostaria de pedir a você que vá lá, inscreva-se no canal, você que é novato, ainda não assistiu meus vídeos, inscreva-se no canal e dá um like lá, assiste o vídeo, dá um like para ajudar a gente aí no canal, ok? Esse vídeo, pessoal, eu resolvi fazer porque esse Onix é um Onix Active, né, ele estava com muito barulho na dianteira, você andava com ele no calçamento, ruas desniveladas, estrada de chão, e ele batia muito. Carro novo, carro 2018, né, tem 37 mil quilômetros rodados, não é para fazer isso. Então, verificando, eu vi que a dianteira dele era no para-choque, né, o barulho. Então eu resolvi desmontar o para-choque, eu retirei o para-choque dele, é um Onix Active 2018, né, ele é diferenciado, tem que ter bastante cuidado na remoção dessas peças, porque ele tem muito acessório, né, tem ali uns acessórios ali como você está vendo ali no paralama, um carro muito cheio de umas coisinhas, né. Então, retirei o para-choque dele e verificando, ele batia aqui, pessoal. Não sei se vai dar, a câmera vai dar para pegar, mas aqui, ó, estava aqui, tá aqui uma marca, aqui tem uma, aqui mais uma e aqui mais uma. Eram 3 lugares que estavam tocando. Então, quando passava no carregamento, fazia um barulho de chapa. Uma chapa solta, como se essa peça aqui estivesse solta, mas na verdade não era o para-choque arranhando ela. Fazia muito barulho, era muito, muito ruim mesmo. Para quem anda com carro, que gosta de carro silencioso, não realmente ia mandar fazer isso. Bom, o veículo é meu, né? O veículo é meu, por isso que eu faço isso em veículos também de clientes, né? Para tirar barulho e tal, desmonto o que for preciso, o que for necessário, e aí agora já desmontei, já verifiquei, já identifiquei, na verdade, o problema. E agora eu vou fazer a limpeza, né? Tirar toda, fazer muita poeira aí. Eu vou tirar toda a poeira para fazer a montagem. Depois eu gravo mais um vídeo para vocês verem como ficou depois da montagem, ok? Obrigadão. Inscreve-se no canal Miseravão Lima e dá o like lá para ajudar a gente.